Olá pessoal, sejam muito bem-vindos aqui ao canal, né? E hoje começando mais uma live, né? E, né, para dar sequência na live anterior sobre a escalinha, né, para a gente improvisar, que eu chamei, né, falei sobre a escala pentatônica, né? Penta, né? Cinco notinhas. E isso é muito bacana, porque com essa escala a gente consegue justamente memorizar rápido o dedilhado e a gente evita, né, duas notas nessa escala pentatônica, né? Então, se a gente tiver, por exemplo, na escala de Dó maior pentatônico, imagina que a gente vai ter as notas Dó, Ré, Mi, pula o Fá, depois vem Sol, Lá, pula o Si, e depois, novamente, a sequência se repete. Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, né? Então, a gente vai ter, né, essas duas notas que a gente vai evitar, né, que seriam as notas Fá e Si. Justamente são notas que, quando a gente vai improvisar, a gente precisa ter um certo cuidado maior em relação à harmonia. Porque justamente essas duas notas, a gente acaba, né, criando uma tensão em relação aos acordes de meio tom. Então a gente tem que saber utilizar muito bem essas duas notas. Por isso que é muito legal, como eu falei na live anterior, que quando a gente utiliza a escala pentatônica, justamente nesse início dos estudos, inclusive a escala pentatônica é muito utilizada na abordagem ORFE, educação musical para crianças, adultos. Isso é muito bacana, porque desde cedo, né, desde o primeiro contato com a música, a criança ou o adulto consegue já improvisar sem se preocupar com as notas evitadas, que a gente chama de avoid notes, né, notas evitadas. E isso é uma coisa natural para a criança e para o adulto explorar, improvisar. E com a escala pentatônica a gente não tem, né, teoricamente a gente tem algumas notas que vão encaixar melhor ou não, mas não tem essa nota, né, evitada de meio tom em relação ao acorde, né? E com isso a gente consegue explorar muito mais, né, a questão da performance, né, nesse aprendizado musical, certo, pessoal? Olá, Ronilson, boa noite, tudo bem? Então hoje eu vou falar, né, na verdade vou dar continuidade com essa escala pentatônica, né? Porque é uma escala muito bacana, justamente para a gente brincar, improvisar, sem se preocupar em escolher a nota em relação ao acorde. Então a gente fica muito mais livre para poder explorar essa criatividade e o nosso foco também acaba ficando mais concentrado em trabalhar a sonoridade, né? Em trabalhar todas as notas, as regiões do sax. Então isso é muito bacana, tá bom? Então legal, pessoal. Olha só, primeiro a gente pode relembrar, né, a escala pentatônica, tá? Eu vou até colocar aqui no piano para a gente poder visualizar. Então, se a gente escutar, né? Do, Ré, Mi, Sol, Lá. Eu tô cantando aqui, solfejando, pensando que a gente está utilizando aqui o sax alto em Mi bemol, tá? Então, se a gente tocar essas notas no sax alto, a gente vai ter essa sonoridade, ó. Do, Ré, Mi, Sol, Lá, Sol, Mi. Então, eu vou tocar agora, eu vou expandir essa escala, né, agora para outras regiões, né, pensando que agora a gente vai estar na região grave, média e aguda do saxofone, né? Então, vamos lá, ó. Do. É, então, é uma escalinha com, né, cinco notas, mas a gente pode expandir, né? Pessoal, eu tô olhando aqui, não estou olhando para cá para vocês, porque justamente aqui eu tenho a tela, então eu consigo visualizar para ver se o sax está, né, com enquadramento, tá dentro aqui da câmera ou não, tá? Então, muitas vezes a câmera tá aqui, mas eu estou olhando, né, para o monitor, fica mais fácil até para ver se estou tocando certo aqui também dentro do enquadramento aqui da tela, tá bom, pessoal? Então, olha só, a gente sabe então que a gente vai ter essas notas: Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, certo? Então é isso que a gente vai praticar agora. Olha só, eu vou colocar aqui um ritmo,
né, em dó maior mesmo, só para a gente praticar essas notinhas. Vamos ver aqui, ó. Vou levantar um pouco, pessoal, para vocês conseguirem olhar minhas mãos, tá bom? Isso, ó, fica melhor assim, né? Ó. Vamos lá, de novo, hein? Certo, pessoal? Então, esse é o primeiro contato para a gente brincar aí com a escala pentatônica, né? A gente tocar, explorar em todas as regiões. Olá, tudo bom, Ademir Macedo? Boa noite, muito obrigado, viu? A gente vai, a cada, né, conteúdo, a cada live, a gente sempre tenta melhorar, né? Então, é uma coisa que a gente sempre pensa, né? A cada live, a cada conteúdo, tá melhorando a comunicação, o discurso, né? E alguma coisa que eu não souber, a gente vai sempre estar estudando para trazer o conteúdo da melhor maneira possível, tá bom? Muito obrigado. João Paulo, boa noite, tudo bem com você? Então é isso aí, né? A gente que tá nesse início, né? Falando desse, justamente para quem tá iniciando, né? É muito importante a gente começar com essa escalinha, né, que a gente fala a escala pentatônica, justamente porque a gente não vai ter essas duas notas dentro da escala de Dó maior, que são notas que a gente vai gerar um conflito com o acorde, com a harmonia, né? Harmonia, geralmente, é esse acompanhamento onde o piano faz os acordes, né? Por exemplo, se a gente pegar aqui o piano, né? O piano tá fazendo harmonia, né, ó. Quando a gente tem harmonia, né, e a gente tem na escala essas duas notinhas, né, no caso de Dó maior, o Fá e o Si, a gente vai ter um intervalo, às vezes, em relação ao acorde, de meio tom. Então, se a gente não souber utilizar essa nota Fá e o Si, né, com cuidado, a gente vai ter o que a gente chama dessa dissonância. Então, vai gerar um atrito que não soa legal, né? Então, por isso que a gente é legal utilizar essas notas quando elas estão dentro do acorde em questão, né? Se a gente tiver um acorde desse tipo, por exemplo, ó, vou pegar aqui, vou até mudar aqui para a gente poder. Peraí. Pensando que a gente está aqui com sax alto, né? Então, vou falar pensando no sax alto. Se a gente tem aqui uma harmonia para o sax alto, né? Que tem aqui, ó, essa harmonia, ó. Se eu tocar o Fá ou o Si, beleza, vai soar dentro, ó. Beleza, então eu toquei o Fá e o Si dentro dessa harmonia, encaixa, né? Mas, por exemplo, se eu tocar esse Si ou Fá nesse acorde, olha como vai gerar, vai ficar estranho, vai soar estranho, quer ver? Olha só.
Olha só, em Dó maior, pensando na harmonia, né? A gente tá em Dó maior. A gente coloca esse Fá, vai criar muita tensão, porque esse Fá vai criar meio tom em relação a esse acorde, né? Então, o Fá no acorde de Sol maior com sétima menor, ok, porque essa nota Fá faz parte do acorde, né? De Sol maior com sétima menor. Então, beleza, né? E o Si também faz parte de Sol maior com sétima menor, né? Agora, por exemplo, no acorde de Dó maior, o Fá já não encaixa, porque o Fá vai fazer meio tom com a nota Mi, que faz parte do acorde, né? O Si vai ser ótimo no acorde de Dó maior, porque o Si é a sétima, né? Olha só, o Si vai soar perfeito. Certo? Então, olha só, quando a gente está improvisando, né? A gente, às vezes, as pessoas falam, ah, tocar qualquer nota, né? Beleza, isso é improvisar. Então, isso depende, embora a gente, quando a gente está improvisando, a gente esquece a harmonia, mas automaticamente já está passando por essas questões, né? De notas possíveis, notas evitadas, né? Então, é aquela história, né? A gente estuda, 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 para depois desaprender e esquecer. Porque a ideia de improviso é a gente criar na hora, né? Mas tem regras, como tudo, né? Então, isso que é bacana. Com a escala pentatônica, né? Para quando a gente está iniciando, né? Inclusive nessa abordagem Orff, que eu falei que utiliza, né, essa pedagogia musical para crianças, adultos, né, quando estão iniciando, né, nesse universo musical, utiliza-se muito essa abordagem com a escala pentatônica, né? Então, você acaba tirando essas duas notas, né, que geram instabilidade, né? E para começar com o básico, né? Então você vai ter essas cinco notinhas do Ré, Mi, Sol, Lá, e você vai poder já de cara brincar com a criação, improvisar, né? Trabalhar ritmo, trabalhar sonoridade, leitura, com a escala pentatônica, sem se preocupar em falar, putz, toquei essa nota, mas não encaixou. Daí isso travar, né? Então, olha só a ideia bacana por trás dessa abordagem, né? É você dar condições, né? Ferramentas para que esse início seja muito livre, né? Mas com regra, sem assim, a regrinha, mas para quem está absorvendo, não percebe do que você já colocar um monte de limitação. Ó, a gente vai começar a aprender hoje o sax, só que você não pode tocar o si, não pode tocar o fá, tem que tomar cuidado com essa nota, porque senão vai encaixar. Isso, na verdade, acaba dificultando, né, todo esse processo de aprendizagem. Por isso que é bacana, né? Como eu falei, né? É legal você partir do macro para depois chegar no micro, né? Então, muitas vezes, quando a gente vai aprender sax ou qualquer instrumento, a gente começa já querendo ler notas no pentagrama, já começa a ver os ritmos, começa a ver aquelas figuras rítmicas, ser mínima, mínima, colcheia, quando vai ver, trava, né? E a gente nunca aprende, porque a gente está começando do micro, né? Então, acaba travando. Então, é legal a gente pensar pelo macro. Então, a gente vai trabalhar a sonoridade, essa improvisação com a escala pentatônica, muita imitação, né? Você escutando o som do seu sax, imita, você escuta bastante sons, né, no YouTube, internet, vai tentando reproduzir, né? Depois, mais pra frente, você vai naturalmente acabar aprendendo a ler a partitura, né? Vai dar nome aos bois. Né? Então, isso que é o processo que eu sempre falo que é igual a fala, o processo da fala, né? A gente aprende por imitação, tá? Mas como eu já falei sobre isso na live anterior, então a gente vai brincar mais com essa escala pentatônica, que eu acho legal que a gente consegue já desde o início já tá criando, improvisando, sem ter essas duas notinhas, né? Que na verdade a gente tem que saber escolher, né, o momento certo de utilizar ou não, dependendo do acorde. Então, para isso a gente tem a escala pentatônica, tá bom, pessoal? Então vamos lá. Eu vou colocar aqui agora um playback. E um exercício que eu quero que vocês façam também é tentar identificar, né, esse agrupamento de compassos, que eu falo esses bloquinhos, né, que eles vão se repetir, né? Então vai ter X bloquinhos, que eu chamo de X compassos, e vai repetir de novo a música. Então sempre vai ter uma repetição. Vão ter X blocos, depois se repete de novo X blocos. Eu vou colocar aqui e não vou falar nada. Tá? Porque senão eu vou induzir. Eu quero que vocês escutem e percebam também, tá? Vamos colocar aqui, deixa eu ver o volume. Isso, só que eu vou diminuir o tempo aqui, tá muito. Vamos colocar um tempo mais legal aqui, ó. Vamos lá, vou por aqui.
Vai ter uma contagem. 2, 3, 4. Isso, na verdade, então, né, eu coloquei agora essa música para a gente identificar que tem o mesmo número de compasso, né? Então, na verdade, a gente vai ficar repetindo, né, esses números de compasso, vai dar esses X números e a música volta, vai ter de novo a mesma repetição desses X números de compasso, tá bom? Isso é importante. Agora eu vou contar para vocês perceberem, justamente para vocês entenderem como que ela retorna. Né? Olha só, vou colocar de novo, vamos lá. Vou contar agora os compassos, tá bom? Olha lá. Então, olha só, a gente tem um blues aqui e a gente tem 12 compassos, né? Então, a cada 12 compassos, a gente retoma, né, a contagem. Então, isso é legal, porque o blues também é muito didático, né? Porque a gente vai ter esses 12 compassos e a gente consegue também explorar bastante essa questão da forma da música, né? A questão também de trabalhar essa questão da improvisação, também com essa escala pentatônica. Depois, aos poucos, a gente vai trazendo a escala do blues também, né? Então, são várias etapas, mas que desde o início a gente já consegue ver vários elementos de uma forma prática. Isso que é bacana, né? Olá, tudo bom? Aécio Souza, Radoslav, tudo bem? Boa noite. Tá sem som? Vocês estão me escutando? Né? Vamos ver. Às vezes, vamos ver se vocês estão me escutando. Tá sem som, Radoslav? Vamos ver. Isso. Então, deixa eu só confirmar aqui para ver se tá com som ou não. Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui. Ah, tá com som sim. Maravilha. Deve ser alguma configuração aí, né? No seu... Deve estar mutado aí o som. Pode ser que não esteja saindo, tá bom? Então, maravilha. Ah, tá normal? Maravilha. Beleza, ok. Oi, Vanderlei, tudo bem? Boa noite. Ah, legal, João, tá tudo ok, né? Maravilha. Então é isso, pessoal. A gente vai ter essa quadratura, que a gente fala, essa forma, né, de 12 compassos, né? Então agora eu vou pegar um outro blues, vai ter uma outra variação de harmonia, mas vão ter 12 compassos também. Quer ver? Vamos escutar aqui, quer ver? Deixa eu pegar aqui. Vamos ver, deixa eu ver se consigo aqui.
Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó, vamos lá. Então, esse é um outro blues, né? Vai ter uma harmonia um pouquinho mais diferente, mas também 12 compassos. Quer ver? Eu vou contando aqui pra vocês, ó. Vamos lá. Deixa eu diminuir o som, o tempo, aliás. Botar o mesmo andamento aqui, 67. Ó lá. Certo, pessoal? Olha lá, o mesmo blues, certo? Com 12 compassos. Oi, João Paulo, aqui, deixa eu ver, professor, você tem algum grupo de Telegram, WhatsApp? Maravilha, tenho sim. É, a gente tem esse grupo fechado do Telegram, né? E daqui a pouquinho eu coloco para você, tá bom? Você pode também, na verdade, se você quiser, também mandar os seus contatos também, por e-mail, né? E daí a equipe pode também entrar em contato com você para te dar toda essa orientação, né? Então, pode ser contato, né? @denishima.com, né? Deixa eu pegar rapidinho, peraí. Ah, não, na verdade que a equipe tá falando o seguinte, ó. Ao invés do e-mail, a equipe vai colocar aí, ó. Ó, por exemplo, tá saindo agora aqui, ó. Né? O contato, @denishima.com.br. Tá, João Paulo, se você quiser perguntar ou enviar seu contato nesse e-mail, a gente adiciona você no grupo, tá bom? Do Telegram. Daí você pode também fazer várias perguntas, tirar dúvidas, né? Se você tiver alguma questão que você queira, né, perguntar, pode enviar no e-mail também, tá bom, João Paulo? Maravilha. Ronilson, vamos ver como eu conto o compasso. Show de bola, Ronilson. Olha só, tudo isso... isso que é interessante, né? Por isso que eu falo aqui dessa abordagem ORF, porque é sensacional. Eles falam assim, esquece a partitura, nesse primeiro momento, óbvio, né? Então, a gente está iniciando os estudos de música, então a gente tem que esquecer, né, partitura, esse micro, esse mínimo, não, tenta sentir, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar de novo, e é tudo uma questão de escutar, né? Você sentir... né, a pulsação da música, isso é muito importante, né? Tá certo? Eu vou fazer e vou mostrar pra você como trabalhar isso, que é muito importante a gente adquirir esse pulso interno quando a gente tá ouvindo uma banda, saber, né, distinguir, poxa, voltou pra parte A da música, agora tá na parte B, olha, agora foi pra uma parte C que não tinha até então. Tudo isso é uma questão de a gente praticar o nosso ouvido, né? Ok? Imagina, João Paulo, é só entrar em contato, tá bom? Qualquer dúvida que você tenha, daí você pode falar também que instrumento você toca, qual sax, qual é a sua maior dificuldade ou facilidade, tá bom? É só mandar lá, ok? Então, assim, ó, Ronilson, olha só. Primeira coisa, a gente tem que identificar o pulso, né, da música. O pulso. Qual que é o clique, que eu sempre falo. Qual que é o clique, né? Então, vamos lá. Ó. Eu vou colocar de novo esse blues e a gente vai identificar qual que é o clique. Né? O pulso da música, isso é a primeira coisa, ó, vamos lá. Para facilitar, né, vocês vão observar que vai ter uma contagem de 4 pulsos antes de começar a música. Isso já é a deixa. Geralmente o baterista tá lá com a banda, né, daí ele faz a contagem. 1, 2, 3, 4... Quer dizer, essa já é a pré-contagem. Ou seja, esses 4 pulsos que o baterista ele conta, todo mundo já captou qual que é o andamento da música, e todo mundo já tá na mesma pulsação. Nesses 4 pulsos, todo mundo vai estar na mesma, né, sintonia, no mesmo pulso, né? Porque imagina, ele faz a contagem de 4 pulsos, só que daí o batera tá nessa contagem, o pianista tá em outra, o baixista em outra, o guitarrista, o vocal, o saxofonista em outra, daí fica uma confusão, né? Por isso que é importante a gente identificar, né, o pulso, e todo mundo tá junto, né, ó.
Todo mundo tá no mesmo pulso. Então vamos lá, ó. Vou colocar aqui, ó. Olha lá, tô sentindo o pulso, ó. Ó, deixa o corpo sentir, ó. Entenderam? Então, isso que é importante, né? Primeira coisa, a gente tem que identificar a marcação, o pulso da música, né? Então, para a gente não se perder, né? Mais do que a gente sair tocando, eu sempre falo, né, para os alunos, às vezes a gente já pega o sax e quer tocar direto em cima de um playback com uma música, mas a gente nem sabe onde é que está o pulso, nem sabe onde que está, né, o compasso, porque, na verdade, o sax é a última parte, né, desse processo, né? Então, a primeira parte que é a gente sentir, né? A gente está escutando, né, a música, a gente decodificou, né, a gente interiorizou o pulso e a gente, o cérebro, ele está, né, agora sim, entendi, onde é que está a marcação. Feito isso, daí sim a gente vai poder fazer a próxima etapa, que é emitir o som ou tocar o sax. Ou seja, o sax é a última ponta, né, desse processo. Então, se o cérebro não captou, provavelmente, quando a gente for tocar o sax, a gente vai errar. Ou vai se perder no compasso, vai se perder no ritmo, porque o cérebro não absorveu, né? Por isso que, assim, a questão do corpo, e às vezes a gente até brinca, né? Às vezes a gente tá aqui em pé, já vou até ficar um pouco mais para trás aqui. O fato de a gente, né, sentir o pulso, né? Não precisa ser nenhum dançarino, nada, mas o corpo sentir, né? Isso ajuda, né, nesse processo de treino, né, do ritmo, né? Olha só. Então, agora, o que, que você tem que fazer? Além de entender onde é que está o pulso, você tem que identificar quantos pulsos tem cada bloco, cada compasso, né? Porque a gente vai ter essa pulsação, né, sempre igual em cada compasso, em cada bloco. Então, isso é importante. Depois que você já identificou o pulso, é você identificar esses blocos. Então, o primeiro bloco vão ter 4 pulsos, o segundo bloco vão ter também 4 pulsos, o terceiro 4, né? E assim por diante. Sempre vão ser vários blocos com a mesma quantidade de pulsos, geralmente, né? A não ser que no meio da música tenha uma mudança aí, né, de fórmula de compasso. Mas, geralmente, a gente vai ter a mesma métrica, né? No caso do blues, é a mesma. Então, olha só. A gente vai identificar agora os pulsos e agora contar esses 4 pulsos em cada bloquinho. Olha só. Ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Certo? Assim por diante, tá? Mas só pra gente acelerar o processo, são essas etapas, não tem segredo, né? Às vezes as pessoas, né, perguntam, puxa, eu não consigo aprender o ritmo, nada, porque é uma questão de prática, né? Aposto que você não se perde quando tá cantando alguma música aí que você gosta, né? Então você já sabe de cor e salteado, porque você, de tanto repetir a música, a letra da música, você não perde, porque é exatamente assim na música. Primeiro você tem que absorver, né, esse processo com uma fala, mais do que a gente querer ver na partitura, se é semínima, cocheia, isso é uma coisa externa, né? Primeiro o corpo recebe essa informação do som, a gente interioriza e depois a gente, né, reproduz, né? Então não muda muito, é questão de ouvir e sentir a pulsação, certo? Tá bom, Ronilson? Olha só o que a gente vai fazer agora. Agora, lembra da escalinha pentatônica? Dó, ré, mi, sol, lá, certo? Então a gente vai começar agora brincar com essas notas, né, no sax. Então eu vou fazer, vou tocar, mais do que ficar falando, eu vou tocar só para vocês escutarem a sonoridade dessa escala dentro dessa música blues, tá bom?
Tá? Depois eu vou explicando passo a passo, mas só para vocês já escutarem essa escala pentatônica de Dó, né? Maior pentatônico, na escala de blues, tá? Vamos lá então. Olha só, pessoal, então, na verdade, eu peguei, né, as notas de Dó, né, pentatônico maior, ou seja, Dó, Ré, Mi, Sol, Lá. E a gente vai explorando toda a região do sax, né? Então, se a gente pegar da mais grave até o Mi, né? O Mi aqui 4, região aguda, olha só como fica. Então, você vai ter, né, uma gama de possibilidade em relação à extensão do sax muito grande, com cinco notinhas. Então, você sabe que é Dó, Ré, Mi, Sol, Lá. Beleza. E daí você amplia para toda a região do sax, né, onde a nota mais grave é aqui esse Dó, né, o Dó mais grave, o Dó 1, né, e a nota mais aguda eu coloquei como sendo o Mi, né, esse Mi 4 aqui, a mais aguda. Né? Porque depois vai ter o Fá. Só que o Fá dentro da escala de Dó maior pentatônico não entra. O Fá e o Si, certo? Então a gente vai conseguir agora focar no improviso, né? Sabendo essa escala de Dó maior pentatônico. Daí você fala, puxa, mas como é que eu começo já a improvisar, né? Começa pelo mais simples. Pega, estipula um ritmo, né? Tenta falar uma frase e que você consiga decorar o ritmo, né? Então fala assim: hoje eu vou brincar. Então assim, ó, é isso. Hoje eu vou brincar. Ou hoje eu vou dançar. Olha só com essa frase a gente já tem um ritmo subentendido. Mais do que a gente ficar falando, não, você vai fazer semínima, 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 depois colcheia, ligado, não, não, né? Vamos fazer pelo natural. Qual que é? O processo da fala. Hoje eu vou dançar. Só que olha só, não é assim. Hoje eu vou dançar. Não, repare que no dançar é um pouquinho antecipado, ó. Hoje eu vou dançar. Dançar. Não é dançar. Então, é isso que é legal, olha. Eu vou colocar aqui só o primeiro, o playback, a primeira linha, só para ver como que fica, né? Ó. Ó. Olha só, então agora eu vou tentar reproduzir esse ritmo. Hoje eu vou dançar. Tocando com essas notas, mas eu sei que é isso, ó. Tá, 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 tará. Vai ter essa antecipada no final, né? Porque não é no tempo final, né? Não é assim, ó. Tá, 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 tá. Não, é assim, ó.
Né? Mais do que a gente ficar fazendo no papel, é legal a gente sentir. Né? Então. E agora a gente vai juntando a escala pentatônica. Olha só. Repararam? Então, na verdade, é uma construção, né, de elementos, né? Então, você pega coisas que você está acostumado e vai criando a rítmica, né? Então, eu fiz agora, hoje eu vou contar. Agora, você pode mudar, de repente, fala assim, hoje eu quero cantar aqui. Hoje eu quero cantar aqui. Então tá aqui esse ritmo. Tá, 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 tá. Certo? Então com isso a gente já vai ter um outro elemento, né? Ó, hoje eu quero cantar aqui. Ó, vou tentar reproduzir isso. Então, isso que é legal, né? A gente vai criando, né, frases e aplicando, né, no improviso, né? Então, nesse primeiro momento, é legal a gente pegar uma escala que relativamente é mais tranquila, né? Dó pentatônico, dó, ré, mi, sol, lá. E a gente vai, a cada rodada, adicionando elementos. Então, fica muito mais didático do que a gente colocar uma escala já, né, de dó maior, vai ter essas notas fá e si e vai soar também como fala? Com essa tensão, na verdade, né? Porque a nota fá e si, dependendo do acorde, vai gerar essa tensão, né? Esse choque de meio tom. Então, por isso que a gente tira esse fá e o si, tem essa escala pentatônica e com isso a gente consegue focar, né, nesse estudo mais didático, certo? Slow, vamos ver, poderia dar algumas dicas para melhorar a respiração? Show de bola, Slow. Então, olha só, na verdade, a respiração, né, para a gente tocar o sax, tudo depende aqui do diafragma, né? Então, isso não tem jeito, né? A gente tem que, né, emitir cada nota usando o diafragma, porque é isso que vai dar a sustentação, a sonoridade da nota, né? Então, tem várias, né, exercícios que a gente pode fazer também, pegar uma folha de papel e, né, e tentar manter a folha de papel, né, assim, só com sopro, né? Então você respira, não usando o peitoral, né? Porque vocês sabem que quando a gente utiliza, né, esse respiro peitoral, né, assim, ó, a gente está fazendo errado, né? Na verdade, a gente tem que usar o diafragma, né? Lembra dos bebês. Se vocês olharem um bebezinho recém-nascido, você vai ver que ele respira direitinho, né? Você vê a barriguinha. E conforme a gente vai, né, ficando mais adulto, você vê muita gente fazendo assim. Tô sem fôlego, até mexe aqui o peito, mas na verdade, né, o jeito correto é usando o diafragma, né? Então, é isso que a gente tem que trabalhar. Né? Então eu aconselho, né, a gente colocar o papel, já vou até abaixar um pouquinho aqui para ficar mais fácil. Respira. Respira de novo.
E o respiro, é legal que a gente faça o respiro imaginando que tem um canudo na boca, né? A gente fala que é o ar frio, não o ar quente. Né? Esse ar quente que a gente faz quando tá muito frio, e a gente faz esse, como se fosse o bafinho na janela, né? E fica tudo embaçado, e a gente chama esse de ar quente, né? Na verdade, é o ar frio. Então, é isso que a gente tem que praticar, né? Respirar usando o diafragma. E com isso, a gente consegue melhorar a respiração, né? Sempre utilizando, no caso do sopro, né? Aqui a lateral da boca para respirar, nunca pelo nariz, tá, pessoal? Né? A gente que toca instrumento aqui de sopro, a gente respira pela lateral aqui, né? Então, tô aqui. Quando eu respiro, eu só, né, relaxo um pouquinho aqui a lateral da embocadura e respiro, nunca pelo nariz, certo? Então, respirar sempre pela boca, tá? Ok, Slow? Ronilson, essas frases tem que ser em quatro tempos dentro do compasso? Na verdade, assim, o ideal é que tenha uma quadratura, né? No caso agora, eu fiz em quatro pulsos, mas você pode fazer, de repente, em dois pulsos, né? Por exemplo, eu posso falar assim. Pão, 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 né? Tô fazendo só na primeira parte do compasso. Pão, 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 pão. Ou seja, eu só fiz no primeiro compasso, né? No segundo eu deixei silêncio, porque é legal também a gente trabalhar com silêncio, né? Às vezes quando a gente vai improvisar, a gente quer improvisar em todos os compassos, muita nota, e não. É igual uma conversa, né? A gente não fica conversando. Olá, pessoal, sejam bem-vindos. Aqui eu sou o Denis, sou o Neve, e vamos começar agora. Hoje ver um conteúdo muito interessante que a gente vai aprender, que a gente já viu no conteúdo semana passada, mas hoje a gente vai dar continuidade, porque hoje a gente vai, né? Não, né? A gente tem um respiro. Oi, pessoal. Aqui é o Denis Shima. E hoje a gente vai ver um conteúdo muito bacana. Pois é, esse conteúdo, né? Então, o silêncio, a pausa também faz parte do improviso, né? Porque vai gerar, certo, uma antecipação, né? Você vai querer, vai ficar ansioso para saber o que vem pela frente. Então, é legal no improviso também você criar momentos de silêncio, né? Flávio Fox, vamos ver como a gente pode conseguir tirar os super agudos e também melhorar os graves. Na verdade, isso é tudo a questão de embocadura, né? Então, você pode pensar nos graves. Eu sempre falo que é legal você utilizar a câmara interna, né? A câmara interna pensando no O, E, I, né? Então, e obviamente que o fluxo de ar é importantíssimo, né? Você utilizar o fluxo de ar, porque é isso que vai dar apoio, né? Se você pensar nos graves, mas se você pensar a câmara interna com I, olha só como o grave não vai sair. Muitas vezes ele vai oitavar. Né, fazendo, né, até a oitavada acima. Eu vou fazer aqui o Dó grave, mas eu vou fazer a embocadura do I. Olha só que engraçado que vai acontecer, ó. Ou seja, o grave. É legal a gente imaginar a câmara interna pensando na vogal O, né? Porque olha só, você vai aumentar, né, o espaçamento da boca interna, né? Você vai também, automaticamente, quando você pensa no O, você dá uma leve, né, relaxada aqui na mandíbula, né? E isso ajuda muito também, né? Essa questão de acertar aqui, né, a nota grave, né? Então, olha só. Então, acaba sendo até um subtone, né? Porque você faz um som aveludado. Eu, particularmente, eu gosto do som das antigas, né? Se pegar o Paul Desmond, né? Esse som mais aveludado, mesmo pro sax tenor também,
Eu gosto do som desse do Stan Getz, né? E tudo tem a ver com essa câmara interna, né? Obviamente que vai ter música pop que você vai ter que usar os graves na porrada, né? Então daí pega David Sanborn, por exemplo, né? Daí você vai ter que mandar pau no grave, né, ó. Então, na verdade, você acaba utilizando muito essa combinação de câmara interna, né? Justamente com o fluxo de ar também, que é importante o diafragma, justamente, né, para você conseguir, né, fazer essa sonoridades. Até para afinar o sax, né, eu já falei também em outras lives, que é legal você afinar com o Fá sustenido grave, né, e o Fá sustenido com registro. E mudar também a embocadura, porque olha só, às vezes a gente afina o sax nesse Fá sustenido grave com a embocadura muito tensa e você acaba afinando então de uma maneira errada, porque esse Fá sustenido grave você tem que pensar como se fosse já o O, né? Certo? Então, se você fazer esse Fá sustenido tenso, o que acontece? A afinação, obviamente, vai o quê? Vai subir. Então, o que você vai fazer? Você vai acabar tirando a boquilha do posicionamento correto. Porque você já tá com o som mais agudo. Então você vai tirar a boquilha para a afinação descer. Com isso já fica desequilibrado, né? Então é legal você pensar no O, né? Então, se você reparar, eu tô pensando no O, né? Entendeu? Pro sax tenor. Ah, sax tenor é a mesma coisa. Quer ver? Flávio, né? Quer ver, ó? Se você olhar aqui no, na embocadura, mesma coisa, né? Então, essa questão da sonoridade tem muito a ver com essa câmara interna, né? O O, o E e o I, né? Ó. Então você viu que no grave, né? Eu tô pensando muito no O, né? Porque se eu fizer com I no grave, vai ficar muito duro o som. E às vezes a gente tá tão tenso aqui no grave que a palheta não vibra, fica aquele som bem fechado, né? Parece que não tá aberto o som. Quer ver, ó? Vou tocar o grave com a câmara interna pensando no I, bem tenso. Olha só como fica estranho o som. Percebeu, né? Aqui eu tô pensando no I tocando no grave, o som fica, parece que preso, né? Parece que tá abafado o som, porque a palheta não tá vibrando, né?
Então, isso, exatamente. Então, aqui, ó. Imagina que tá assim, no I, E, O. Ele dá. Ele, na verdade, o que acontece? Ele cai, né? O. Então, a posição neutra é o E, né? Ó, imagina que é o E. E, O. E, O. E, O. Se vocês separarem, né? Você pega o Michael Brecker também, né? Desde o jazz até no pop, você pega o Kennedy, David Sambor, né? A mandíbula sempre com essa flexibilidade, né? Então, é isso que é interessante, né? Porque você pega também no soprano, mais ainda, né? Você trabalha essa questão do I e O. Porque no soprano, se você toca o grave, né? Com a câmara interna no I, fica aquele som de pato, né? Então, isso que é interessante, né? É legal fazer, trabalhar essa câmara interna, certo? Show! Deixa eu ver aqui como é que estamos de horário. Ah, ainda tá legal. Então, olha só. É legal até que você falou do sax tenor, viu, Flávio? Então, vou fazer agora também, pensando como se fosse. Como fala? Agora essa escala de Dó pentatônico no tenor, tá bom? Vamos ver aqui, ó. Quer ver? Deixa eu pegar aqui. Vamos ver aqui. Pegar aqui. Vamos ver aqui, quer ver? Agora tem que transpor aqui o playback. Vamos ver se consigo aqui. Vamos ver. Deixa eu ver aqui. Si bemol. É, vou ter que fazer outro tom porque tá transposto. Então vou fazer aqui o improviso em sol, tá bom, pessoal? Quer ver? Então vai ser, ó. Quer ver? Vai ser o seguinte. Né? Porque, na verdade, tá aqui esse playback pedagógico está em outro tom, né? Mas só para vocês sentirem no tenor também, né? Então, olha só que bacana, pessoal. Se a gente pegar essa escala pentatônica, né? Para quem tiver o sax alto aí, né? Vai ser interessante, porque justamente você consegue pegar e evitar essas notinhas, o Fa e o Si, né? Que são notas que geram uma tensão em relação ao acorde, né? Então, se vocês trabalharem muito a escala de Dó pentatônico, vai ser legal, porque vocês vão conseguir já, né, praticar essa escala, colocar no dedo e já começar a trabalhar esses motivos melódicos. Então isso vai ser muito bacana, tá bom? Slow, muito top. Poderia ensinar algumas técnicas em relação à sonoridade, como por exemplo, som rasgado. Ah, legal. Isso na verdade, olha só. Na verdade, o som rasgado, se você está iniciando, né, o saxofone, eu não recomendo, né? Eu não recomendo muito o som rasgado, porque você acaba meio que sujando o som. Mas se você já toca, já tem a embocadura, né? Maravilha, beleza. Daí tudo bem, né? Na verdade, eu não uso muito o som rasgado, porque eu gosto mais do som, né, do Paul Desmond e tal. Mas se você curte o som do David Sanborn, na verdade você tem duas maneiras. Você pode até emitir,
né, vocalizar, a gente chama de vocalize. Enquanto você vocaliza, o som vai dar uma rasgada e você muda também um ângulo aqui da palheta, né? Olha só. Na verdade, é você, né, fazer esses vocalizes junto com a posição, né, o ângulo da boquilha, né? Obviamente, para fazer o som rasgado, boquilha de metal também ajuda bastante, né? Como eu gosto de som mais aveludado, então não é tão interessante essa boquilha de massa, né? Mas dá para fazer, né, ó. Né? Então, são várias, né, macetinhos assim que dá para fazer com o saxofone. Mas é lembrando que é legal fazer esse som rasgado quando você já tem, né, essa sonoridade. Tá bom, pessoal? Então, gostaria de agradecer hoje por essa live. Espero que vocês tenham gostado. E na quarta-feira que vem a gente continua falando mais sobre essas, né, brincadeiras com saxofone com a escala pentatônica. E quem tiver dúvida é só entrar, né, no e-mail e mandar para mim, tá bom, pessoal? Então, um grande abraço a todos e até quarta-feira que vem. Valeu!